Os cometas golpearam a Terra há milhões de anos, tornando nosso planeta inabitável, embora trouxessem elementos necessários à existência. Podem ter sido responsáveis pela maior extinção em massa já ocorrida. Poderiam golpear nosso planeta agora e destruir a humanidade? Hoje os cientistas procuram, rastreiam e estudam esses misteriosos e aterradores viajantes celestiais para revelar nosso passado e predizer nosso futuro. Um cometa atingirá a Terra. As chances de colisão violenta são de 100%. As de aniquilação total da nossa espécie, consideráveis. Cometas, profetas da destruição. Imagine esta situação. O final de um dia atarefado em Los Angeles, Califórnia. Ao cair do crepúsculo, a cidade cintila com um fulgor de bilhões de luzes. A brisa fresca do entardecer desliza pelos bulevares e desfiladeiros tal como faz todos os dias da vida. Esse modorrento fim de tarde parece igual a qualquer outro, mas não é. Esse entardecer é diferente de todos os outros da história. Um cometa está passando muito perto da Terra, tão perto que inofensivas partículas de terra, rocha e gelo do cometa vão se precipitar em chuvas de ígneos meteoros, enquanto a Terra atravessa a cauda do cometa. Mas a gravidade da Terra atraiu também fragmentos desse cometa. Grandes demais para incendiar-se em nossa atmosfera, esses pedaços de gelo e pedras abatem-se, rodopiando sobre uma desprotegida metrópole. Esta situação pode parecer improvável, mas as chances de um cometa passar raspando pela Terra são reais e as consequências drásticas. Os cientistas afirmam que fragmentos de cometa podem abater-se sobre o planeta. Pior ainda, se um cometa vier em direção à Terra, há uma possibilidade real de absoluta aniquilação. Impacts from comets are certainly a real phenomenon. They have happened in the past and they will happen. It's very rare, but it's absolutely horrendous. It's the most extreme example of a catastrophe of low probability but huge magnitude. And our civilization cannot afford to risk being hit by a large comet or asteroid. Mas o que é um cometa? Em que é diferente de um asteroide? Qual a sua relação com estrelas cadentes? A comet is a small body that orbits the sun, usually on kind of an eccentric orbit, so not a nearly circular orbit like the planet. And it's basically a ball a few miles across made of ice and rock and other substances such as frozen carbon monoxide and carbon dioxide, methane, some other things. Essa bola de pedra e gelo é chamada de núcleo do cometa. A
And as the comet approaches the sun, these ices vaporize, and this release turns into gas and releases some of this dust and dirt and stuff, making what we call the coma, the fuzzy head of the comet. And then the really small pieces get pushed out by pressure of sunlight, radiation pressure, into the dust tail. Os cometas são criados nas mais recônditas profundezas do Sistema Solar. Viajam em órbitas alongadas e gigantescas, muito distantes, a não ser que alguma força os afaste de sua órbita na direção do Sol. Quando um cometa se aproxima do Sol, seus gelos e gases ditos voláteis vaporizam-se para produzir a cauda em um processo chamado sublimação. Embora um cometa seja basicamente entulho e gelo, sua superfície é uma concha de carbono que se forma à medida que os voláteis sob a superfície amontoam-se durante a sublimação. It's a bit like a baked Alaska, where you take a brick of ice cream and you cover it with meringue, throw it in the oven, and the outside layer protects the inside layer from the warming influence of the sun, so it's a very complex structure. Asteroides também são corpos rochosos que orbitam o Sol, mas quase não possuem voláteis. Eles orbitam em um grupo de entulho asteroidal chamado cinturão de asteroides, ou em outro grupo de entulho mais remoto denominado cinturão de Kuiper. If you see an object and it happens to have a tail, maybe from sublimating gases or something, then they call it a comet. An asteroid is something without a tail. And that's the only distinction that observers would use. Originally, it seemed to everyone to be clear. Asteroids were these lumpy rocks, mostly between Mars and Jupiter, but sometimes you find them elsewhere. And comets were these things that came from further out. And when they got near the sun, they'd warm up and volatiles would start to give off gases and have a tail. So comets had tails and asteroids didn't. However, over the years, people have found they've been fooled a few times. Por exemplo, alguns cometas foram encontrados em regiões próximas do cinturão de Kuiper. Curiosamente, Plutão, identificado como planeta em 1930, pode ser descrito como um corpo gélido. Em outras palavras, Plutão se encaixa na definição de cometa. Pluto is the ninth planet, but it's also a comet body. There's this collection of a vast number of icy, rocky bodies out there orbiting beyond Neptune. And Pluto is the largest in the class. There's currently a lot of debate whether Pluto should be considered a planet. Atenuando ainda mais a linha que separa cometas de asteroides, e ao contrário do que muitos creem, o fenômeno terrestre conhecido como chuva de meteoros é atribuído aos cometas, não a asteroides. Um meteoro é uma exibição de luz nos céus quando partículas de poeira queimam ao adentrar nossa atmosfera. There's the dust material that comes off from a comet that makes the tail that we see in the sky for a bright comet. If that material intersects the Earth's orbit, particularly at night, then we would see meteors coming from those bodies as they hit the atmosphere and were vaporized at the top of the atmosphere. Right now there are about 30 to 40,000 tons of asteroid and comet material that land on the Earth every year. Isso é muita poeira queimando nos céus e caindo sobre a Terra. Mas não somente poeira de cometa pode atingir o planeta. Cometas inteiros também podem. Em 1994, o cometa Shoemaker-Levy arremeteu contra o planeta Júpiter, produzindo impactos violentos. Se isso pôde acontecer lá, pode acontecer aqui. Na verdade, é quase certo que aconteceu. Evidências geológicas sugerem que grandes corpos, possivelmente cometas, já atingiram nosso planeta, destruindo muitas criaturas terrestres. Se acontecesse de novo hoje, tamanha colisão extinguiria toda a vida na Terra em questão de horas, talvez minutos. Como existem trilhões de cometas no nosso sistema solar, tal ameaça é muito concreta.
It's once every maybe 50 to 100 billion years that a real blockbuster comes by, and then it doesn't matter where you live, you're dead. Mas os cometas nem precisam atingir-nos para inspirar pânico. Por milênios, sua mera aparição no firmamento infundiu terror e confusão. Planet Earth, about to be recycled. Your only chance to survive or evacuate is to leave with us. Em 1997, a seita religiosa Portão do Céu via a aparição de um novo cometa como algo místico, não meramente astronômico. Eles acreditavam que uma espaçonave na esteira da cauda do cometa Hale-Bopp os libertaria da Terra e os levaria aos céus. Para seus 39 membros, tal crença era tão forte que eles cometeram suicídio. Além dessas histórias apocalípticas, uma ironia desponta entre os cientistas. Os ingredientes de que são feitos esses perigosos cometas são os mesmos que compõem nosso sistema solar e nosso planeta. E eles podem fornecer a matéria-prima necessária para a vida. Em outras palavras, somos feitos do mesmo material que os cometas. Comets play a role in life on Earth. They play several roles. Comets and also asteroids are outer solar system materials, which are rich in things that are important to life that the Earth is intrinsically almost devoid of, such as water and carbon and nitrogen. Cometas colidiram contra a Terra em seus primórdios e poeira de cometa chove sobre nós o tempo todo. Então, que perigo imediato esses objetos misteriosos representam à nossa sobrevivência? O que há nos gases voláteis que formam o seu núcleo? Há cometas em nossa direção agora? Vivemos à sombra de um assassino à espreita? A melhor forma de responder essas questões é ir a um cometa, aprender mais sobre ele, talvez cutucá-lo com uma vara ou cortar-lhe um pedaço fora. Duas recentes expedições da NASA foram concebidas para isso mesmo. Mas em vez de cutucar o cometa com uma vara, os engenheiros da NASA quiseram direcionar uma sonda 6 vezes mais veloz que uma bala diretamente dentro do núcleo do cometa. Quarta-feira, 22 de junho de 2005. Este é o Centro de Operações Espaciais no Laboratório de Propulsão a Jato, ou LPJ, da NASA, em Pasadena, Califórnia. Há cerca de 6 meses, engenheiros e cientistas têm monitorado e ajustado a trajetória da sonda Impacto Profundo, rumo ao seu alvo, um cometa a 115 milhões de quilômetros da Terra. O objetivo é colidir com o cometa Tempel 1, observado pela primeira vez em 1867. O cometa tem mais de 12 quilômetros de comprimento por 3 de largura e orbita o Sol a cada 5 anos e meio. We're approximately 10 days from impact. There's a charge tension in the air, but everybody feels they're ready to go make this happen. Deep Impact is an extremely challenging mission. We're about to go hit a comet, which is in a hostile environment, and there are a lot of things we don't know about the comet. Well, these folks are getting ready for the Deep Impact encounter, which takes place on the evening of July 3rd, so communications are being established. We've got a room full of scientists and engineers who are getting their scripts and procedures ready.
Projetar uma espaçonave de tal precisão requer anos de preparo cuidadoso. Começou-se de fato a trabalhar no impacto profundo em 1998, quando a espaçonave e o lançador foram montados e testados. A nave era composta de dois elementos, um ponto de impacto desenhado para colidir cometa adentro e um observador desenhado para separar, depois fotografar o impacto de perto. Mecanismos tiveram de ser testados no solo para assegurar que funcionariam no ambiente hostil do espaço sideral. The impactor is about the size of a washing machine, and the flyby spacecraft is about the size of a small SUV. And one weighs 800 pounds, the other 1300 pounds. Por fim, após anos de montagem e testes, a nave foi carregada em um foguete e a contagem regressiva começou na manhã de 12 de janeiro de 2005. Desde seu lançamento, os engenheiros do LPJ têm monitorado o foguete em seu trajeto rumo ao cometa Tempel-1. Computadores a bordo da espaçonave estão conectados à central de controle do LPJ para que os engenheiros permaneçam em contato com a nave. After we launched, we performed a number of trajectory correction maneuvers to get the flight system headed in the right direction. Once we get to the desired place, which is 24 hours before impact, we're going to separate the two vehicles. Then the impactor on its own is going to start heading towards the comet. Esta animação ilustra como será a separação e o impacto final. Isso se tudo correr bem. Se não ocorrer como deve, a missão fracassará. Ninguém sabe ao certo o que pode acontecer no momento do impacto. That's the beauty of this mission. There's nothing subtle about running into a comet at 6 miles a second, but what we don't understand is it going to be a large crater? Is it going to be a small crater with very little ejecta? If we're going to generate a large crater, say something the size of a football stadium, all of the material that is ejected out of that crater will be reflecting sunlight, and the comet could increase in brightness by a factor of about 100. And if it does that, it could be observable with binoculars. Partimos do pressuposto de que os cientistas podem levar a cabo a colisão entre a sonda e o cometa, pressuposto otimista considerando a distância e velocidade envolvidas. Se o impacto ocorrer, os cientistas aprenderão muito sobre a natureza dos cometas, incluindo sua composição e densidade. Se puderem abrir uma cratera no Tempel-1, adentrarão uma máquina do tempo. Cometas guardam congelado em seus núcleos frígidos o segredo de como nosso sistema solar se formou há cerca de 5 bilhões de anos. Asteroids and comets are the leftover building blocks of the pieces that ultimately form the planets. Se alguém pudesse voltar no tempo e assistir à formação do sistema solar, veria nuvens de gás e poeira interestelares que em um dado momento se misturariam. Ao longo de milhões de anos, essa bola de poeira ganhou massa colossal. Com o aumento da densidade, a pressão do centro dessa esfera fez com que aquecesse e fulgurasse. Por fim, em um certo limiar de temperatura e massa, uma reação nuclear ocorreu. O disco gigante lampejou em uma tremenda explosão no centro da nuvem, desencadeando a reação do processo de fusão que sustém o nosso Sol. Nascia uma estrela.
Um veloz vento solar saído desse clarão percorreu o espaço, rompendo os braços de outros redemoinhos de nuvens poeirentas, separando-os em anéis presos pela gravidade ao redor do jovem Sol. Esses anéis de poeira e gás logo se agruparam, formando os planetas. Objects that were formed closer to the sun tended to have more rock and less ice, because ice can't exist close to the sun. Durante e após a formação do Sol, blocos de material congelado foram lançados pela força da explosão nuclear rumo aos mais longínquos rincões do sistema solar, onde guardaram o registro do sistema solar primitivo. É sobre isso que Impacto Profundo espera aprender mais. Há dois grupos desses objetos. O primeiro é o dos objetos do cinturão de Kuiper, asteroides e cometas orbitando logo além de Netuno. Ainda mais além, a meio caminho da estrela vizinha mais próxima, está o segundo grupo, uma concha difusa de cometas em órbita chamada Nuvem de Oort. Ela é essencialmente o fundo do freezer do sistema solar e existem trilhões de cometas nesse congelador. You know, I've once, sort of as a joke, wrote up a recipe to make a comet, and one of the parts of the recipe is you got to bake it at minus 450 degrees Fahrenheit for 4.5 billion years. I mean, the last step basically is don't do much with this material, just set it aside and store it. Às vezes, na nuvem de Oort, uma disrupção gravitacional joga um cometa dentro do sistema solar interno. Algo parecido com isso aconteceu à jovem Terra, cerca de 4 bilhões de anos atrás. Cometas e asteroides começaram a golpear o planeta sem misericórdia. Foi um período tão violento na história da Terra que nada podia sobreviver. Ironicamente, pode ser a razão de estarmos todos aqui. A Terra é um livro cuja história é contada em páginas de pedra. Um diário em que cada capítulo é uma camada de tempo. E cada camada é formada por milhões de anos de uma era. Existem certos lugares onde as páginas do Diário da Terra estão abertas para todos lerem. O deserto no sudoeste dos Estados Unidos é um desses lugares. Right now we're looking at the Kaibab Formation. It's a system of interbedded sandstones and limestones on the Colorado Plateau. Dates back to about 250 to some 260 million years. Geólogos vêm a lugares como este para ver milhões de anos concentrados em um único estrato. By taking a look at the rocks and examining the different layers, we can piece together a pretty good idea of what the Earth's history might have been. It's climatic history, it's flora and fauna, and geologists use the fossils to tie together different rock units across the globe. Mas esse diário remonta só até aí. Em determinado ponto na vida de nosso planeta, uma época marcada por impactos cataclísmicos com cometas e asteroides, chamada Período do Bombardeio Pesado, não há mais páginas para ler. Não há mais camadas para interpretar. Nada restou da infância da Terra. Nem mesmo rocha sobreviveu. O sistema solar era jovem então e havia mais cometas e asteroides orbitando o Sol. Isso significa que havia maior incidência de colisões com objetos como cometas. O calor gerado pelos impactos durante esse período de bombardeio pesado ajudou a manter derretida a superfície terrestre.
A água derramada por estes gélidos cometas instantaneamente transformou-se em vapor ou evaporou-se por completo. But whatever caused the late heavy bombardment, it's clear that the entire inner solar system got pounded, including the Earth. Não sabemos qual foi o desdobramento disso, porque as rochas que aqui estavam derreteram, reconstituíram-se e derreteram de novo. Como saber então o que aconteceu? Our whole concept of heavy bombardment on Earth did not come from geology and studying this planet. It came from studying the moon, from studying that little white thing up in the sky. Ao contrário da Terra, a Lua é geologicamente inativa. Sua crosta não flutua sobre um núcleo derretido de rocha, nem é abalada por terremotos que lentamente modificam e erodem sua superfície. The moon has shared the same impact history as the Earth. And in the case of the moon, we see two kinds of impacts. During the first 400 or 500 million years after the moon was formed, there was just a lot of stuff hitting it. For the last 4 billion years, it's hardly buried at all. Esse período de bombardeio pesado terminou à medida que o material solto no sistema solar foi apanhado pelos planetas através de impactos ou lançado fora do sistema solar pela gravidade. Uma coisa estranha ocorreu na Terra no instante geológico em que todo esse caos teve fim. Pouco depois que a Terra esfriou, quando impactos de cometas e asteroides já não mantinham o planeta praticamente derretido, a água aglutinou-se sem ferver. What happened was life. From the fossil evidence, it appears likely that almost as soon as the Earth cooled off, we had the beginnings of life on this planet. Como a vida chegou aqui? Teriam os mortais cometas uma participação no alvorecer da vida na Terra? De que forma? A chave da vida pode ser a água nos cometas. Water is important, but in terms of the biology we understand here on the Earth, it's critical. When anyone writes a biochemical equation, one of the things that's sort of understood in all of those equations is that that doesn't happen because these two molecules get together in a vacuum. It happens because they get together in liquid water. And in fact, water for large biochemical molecules can play a central role in helping get the biochemistry right. And so liquid water is absolutely critical for life in almost any environment. So, you know, one of the mantras of astrobiology is to try to follow the water, that if you can find locations where there's liquid water, there's a much higher probability you'll also be potentially find, you know, evidence for life. You drop a comet out of the Earth, which is mostly ice, dirt, carbonaceous compounds, that supplies a significant part of the water that we find on Earth today. The estimates I've heard are that about perhaps 10 to 30% of the water on Earth came from comets, and therefore 10 to 30% of the water in you originated in comets. I'd say that's fairly important. Mas os cometas não fornecem apenas a água. Eles talvez forneçam os próprios subsídios para a vida. A origem da vida está além do entendimento científico atual. Mas os ingredientes que formam a Terra são básicos: carbono, nitrogênio, oxigênio e hidrogênio em várias combinações, chamadas orgânicas. Sem elas, a vida como a conhecemos não existiria. Tais elementos existem em cometas não só como elementos, mas como intrincadas combinações chamadas de aminoácidos, estruturas que formam as proteínas em nossos corpos e nos corpos de outros seres vivos. Como sabemos que os cometas contêm essas estruturas? Analisando as luzes refletidas pelos cometas ao contemplá-los através de telescópios. What you see here is a whole array of vials. Each of these vials contains a different polycyclic aromatic hydrocarbon. And when you turn on the lamp like this, then you see different molecules glow different colors.
And so if we measure these in the laboratory, we can basically get a spectral thumbprint of what these molecules look like, and then we can search for that thumbprint with telescopes and find out, are these molecules present in space or not? And that's of interest because we know these molecules, when they're processed by the kinds of conditions under which planets form, can be altered in such a way as to form molecules that are biologically very interesting. Well, I think that it says that life really is a natural consequence of the physical and chemical conditions in the early Earth and the solar system and perhaps other stars. Cientistas ainda discutem se os cometas trouxeram ao planeta Terra os subsídios para a vida. Mas o que todos concordam é que a vida foi quase erradicada por um gigantesco impacto em pelo menos uma ocasião. Inicialmente, os cientistas resistiram à ideia de que objetos alheios à Terra pudessem exercer efeito tão catastrófico em seus sistemas. One of the important discoveries of my scientific lifetime was that the great mass extinction of 65 million years ago that did in the dinosaurs and a whole lot of other creatures was due to an impact. That was a paradigm change to realize that a cosmic impact could wreak such havoc with the Earth's biosphere. Mas durante anos, os cientistas foram confundidos por uma fina camada de solo rico em irídio, separando o período Cretáceo, uma época antiga na história da Terra, do período Terciário. Cada uma dessas épocas representa milhões de anos. A tal camada de irídio foi encontrada em todo o mundo. Irídio é normalmente muito raro na Terra, porém comum em asteroides e cometas. Acima dessa fina camada de irídio no solo terrestre, nenhum fóssil de dinossauro foi achado, pois os dinossauros foram extintos no final do período Cretáceo. Mas por quê? Teria a extinção algo que ver com o irídio? Na metade dos anos 70, uma equipe de cientistas, incluindo Walter e Luiz Alvarez, determinaram que essa camada de irídio foi depositada por um impacto colossal, provavelmente com um asteroide que também destruiu os dinossauros. Esse impacto fez com que milhões de toneladas de poeira invadissem a atmosfera, bloqueando os raios solares e mergulhando a Terra em um duradouro e profundo congelamento. It could be that the impact sets off a chain of environmental changes that, in addition to the initial event, which kills a lot of creatures, that these longer-term events might then result in mass extinction. Essa teoria radical recebeu ampla aceitação no começo dos anos 90, quando cientistas, entre os quais Alan Hildebrandt, descobriram uma cratera perto do povoado de Chicxulub, na península do Yucatán, México. Ela data do mesmo período, cerca de 65 milhões de anos. Agora havia uma evidência do impacto, uma cratera. Mas poderia esse incidente ter ocorrido mais de uma vez? In no case since the end Cretaceous event of 65 million years ago has there been a clear, unambiguous identification of an impact as the cause of a mass extinction. Isso não deteve uma equipe de cientistas, incluindo Luan Becker, da Universidade da Califórnia, em Santa Bárbara. Becker crê que eles podem ter descoberto o culpado da maior extinção em massa já ocorrida. Esse evento, que separou o período Permiano do Triássico há 250 milhões de anos, foi tão catastrófico que quase 90% de todas as espécies vivas foram extintas. It's one of the most fascinating events for all scientists to try to explain. Why? Because it was almost an exterminating event. Infelizmente, as provas da extinção Permiano-Triássica não são conclusivas. A evidência sobrevivente é difícil de interpretar. Muitos fatores podem ter contribuído para a extinção Permiano-Triássica, incluindo uma Terra estressada por intensos vulcões. Mas Becker crê que um impacto, possivelmente de um cometa, pode ter empurrado as criaturas além do seu limite.
erguendo nuvens de entulho e bloqueando o sol durante anos, produzindo um interminável resfriamento. Becker está investigando uma região na costa australiana chamada Estrutura Bedout, que ela acredita ser uma cratera. Ela precisa de provas antes de afirmar que isso é evidência de um impacto. We have a pretty beat up crater, if that's what it is. So we are facing a significant challenge to try to prove our point. Whether we're wrong or right, it needs to be tested. No povoado australiano de Mackay, em uma mina local, Becker procura mais evidências de um impacto. Até agora não localizou nenhum irídio revelador, mas descobriu outra coisa. Uma forma rara de carbono encontrado no espaço que não é diamante e nem grafite. It's the third form of carbon, it's called Buckminster fullerene. It's the only form of carbon that's capable of trapping atoms inside of its cage. So it's really quite unusual. It turns out that some people who were studying stardust actually discovered it quite accidentally. And eventually we're able to prove that this form of carbon actually exists. Becker está usando esse carbono alienígena achado na estrutura como evidência de um impacto extraterrestre. This will be good. We'll take this back and take a look at it and see where we are. This looks really good. We'd like to say yes, that it's absolutely something that does come from stars. When we look inside of these fullerene molecules, we find exotic gases, which we do believe are an indicator of an extraterrestrial origin. Mas a teoria de Becker tem enfrentado resistência. If there was a large crater that caused the boundary layer at the Permo-Triassic and the associated extinction, there's no reason to think that equivalent evidence shouldn't be there. What I've seen of the geophysical maps, I cannot see a crater there. My personal opinion is I would regard the results with caution. Nobody knows what caused the Permian-Triassic extinction. It's still possible that it could have been an impact, so I'm glad folks are out looking for a possible crater associated with it, but we're a long way from making a clear association of that sort now. Os cientistas precisaram ajustar-se a novos modos de perceber o mundo. Há apenas 25 anos, a ideia de que cometas poderiam causar mudanças catastróficas no ambiente terrestre teria sido ridicularizada. É verdade que nosso conhecimento desses estranhos objetos é perigosamente limitado. Aliás, esse conhecimento sobre cometas tem sido dificultado por mal entendidos, confusão e terror. The story of the largest mass suicide in US history happened in the exclusive community of Rancho Santa Fe, but it seems as though it happened in everyone's backyard. Superstição e ignorância ainda podem influenciar nossa percepção dos cometas mesmo na era moderna. Em 27 de março de 1997, 39 membros da seita Portão do Céu, incluindo seu líder Marshall Applewhite, também conhecido como Dó, cometeram suicídio em seu reduto perto de San Diego, Califórnia. Laying on their back with their hands at their sides, is appearing as if they were had fallen asleep. There were no visible signs of trauma on any of the bodies. With the appearance of a great comet, Hale-Bopp, in 1997, members of the cult committed mass suicide in order to release their souls from their mortal form here and to join a spacecraft they thought was traveling in the wake of the comet. The students that are in front of me are of various ages. I'm not talking about their bodies, I'm talking about their minds. Applewhite ensinava seus seguidores que os membros da seita podiam derramar seus corpos ou contêineres a fim de adiantar-se ao nível seguinte pegando carona com a espaçonave que os levaria aos céus. Ver o cometa confirmou a fé deles em Dó e eles se mataram. A good scientist has been trained
to separate their preconceptions from what they're observing and draw their conclusions based on the evidence. Unfortunately, the Heaven's Gate people did something that's probably far more natural for us, which is to make their assumptions and draw conclusions without regarding hard evidence. Ficamos como nossos ancestrais, tomados de medo e admiração quando olhamos para os céus. A palavra cometa vem do termo grego aster cometes, que significa estrela de cabeleira. Nossos ancestrais sabiam que esses visitantes celestes, os quais observavam a olho nu, eram diferentes dos demais objetos nos céus. References to fiery swords in the heavens, fiery torches, fiery brooms have been interpreted as comets by later literary scholars or artists. So, for example, in the Bible, when God chases Adam and Eve out of the Garden of Eden, he sets up these cherubim, these angelic creatures, with a blazing sword that spins every which way to prevent Adam and Eve from coming back into the garden, and it really seals off paradise for everybody. Muitos estudiosos associam isso a visões de um cometa. Em um mito grego, o filho do deus Sol, Hélio, chamado Faetonte, implora para dirigir a biga dourada de seu pai através dos céus. Mas os cavalos fulgurantes são fortes demais para o rapaz inexperiente e a biga chamusca a terra em sua jornada, rompendo-se por fim contra o mar. Seria isso o relato de um contato imediato com um cometa? Ao contrário do meteoro, cuja aparição é instantânea, o cometa é um fenômeno duradouro, às vezes visível durante semanas. Cometas eram vistos por observadores apavorados como arautos de eventos catastróficos. There was a tidal wave and earthquake in Achaia in 373 BC, and there was a big comet before it. And Aristotle makes note of that. And so you get this correlation between the comets and these terrible events, which then becomes reinforced in different ways. Os romanos viam os cometas de forma semelhante. There's a comet in 44 BC that occurs at the time of Julius Caesar's assassination. So they say, oh, the comet's there, it's a divine sign that this event is going to occur. It's a warning. Em 729, um cometa foi visto por todos como sinal da invasão da França pelos sarracenos. Em 1066, o cometa, agora conhecido como Halley, prenunciou a derrota dos anglo-saxões na Batalha de Hastings. Shortly before that battle, Comet Halley appeared. Nobody knew there was Comet Halley at the time, but King Harold's soothsayers told him that the apparition of Comet Halley was a sign of doom. And sure enough, of course, he lost the battle to William of Normandy, and that was captured in the Bayeux Tapestry. The famous Bayeux Tapestry has the picture of Comet Halley. À medida que a reforma protestante do século XVI dividia o cristianismo na Europa, líderes religiosos viam esse caos refletido nos céus. Eles condenaram os cometas como estrelas rebeldes no firmamento harmonioso. Martinho Lutero até chamou-os de estrelas prostitutas porque não se comportavam como as outras estrelas. Essa visão sinistra que Lutero tinha dos cometas era bem distinta da visão muito mais benévola partilhada por líderes da igreja um milênio antes. Um filósofo do século III sugeriu que um cometa pode ter anunciado o nascimento de Cristo e guiado os reis magos até Belém. This connection of the comet with the star of Bethlehem is most prominently depicted in a truly wonderful fresco painted by Giotto in Padua in the Scrovegni Chapel. In the part of the fresco that depicts the nativity scene, we have the Star of Bethlehem depicted as a comet with a tail. And in fact, Giotto was interested in astronomy and had seen a great comet in 1301, several years before he painted this fresco.
Teria a estrela de Belém sido, na verdade, um cometa? The idea that a comet may have been responsible for the Star of Bethlehem is not a very popular one among scientists, primarily for the reason that a bright comet in the sky would have been recorded in secular records all over the world at that time. De fato, o cometa que Giotto viu em 1301 era o cometa Halley, o mesmo cometa que surgira antes da derrota do rei Haroldo na Batalha de Hastings em 1066 e que continua a aparecer nos céus do nosso planeta a cada 76 anos. Halley é, de longe, o mais importante cometa registrado pela história. Ele é a prova de uma teoria que explica como o mundo natural funciona à base de quase toda a nossa compreensão da física. Baltimore, Maryland, 4 de julho de 2005. A central de controle do telescópio Hubble aguarda notícias da missão Impacto Profundo do LPJ, uma das duas missões da NASA com cometas. A outra, Stardust, vai trazer amostras de um rabo de cometa 6 meses após Impacto Profundo atingir o cometa Tempo 1. Agora faltam poucos momentos para Impacto Profundo arremeter uma sonda de 400 quilos dentro do Tempo 1 a 115 milhões de quilômetros de distância. Tonight is the night of celestial fireworks. You know, the Deep Impact spacecraft is going to send an impactor into the nucleus of comet Tempo 1. And the astronomers are training their telescopes all over the world. Se a sonda atingir o alvo, Hal Weaver ficará acordado até tarde, analisando as fotos. Mas isso é um grande se. A 32 mil quilômetros, as duas naves viajam 6 vezes mais rápido que uma bala disparada. The experiment we're going to do is fire a cannonball at one of these comets. And the hope is that the cannonball is going to blast through this crust and get to the stuff that's underneath. And that's the stuff that we hope is more or less unchanged since the beginning of the solar system. And that's very interesting. That's what we want to get to. Graças a um cometa que chegou no século 17, astrônomos hoje em dia podem calcular a localização de qualquer objeto no sistema solar. Qual fator ajuda a matemática a fazer Tempo 1 e Impacto Profundo se encontrarem? A gravidade. In the old days, going back to Aristotle, comets were thought to be in the atmosphere because you had to have a well-ordered universe with planets at appropriate distances. Mesmo após perceber que o Sol estava no centro do sistema solar, eles ainda acreditavam que os planetas orbitavam o Sol em trajetos ordenados e a intervalos regulares. Cometas, porém, atacavam a esmo, saídos de qualquer lugar. Mas em 1577, o astrônomo Tycho Brahe usou triangulação para provar que tal crença era incorreta. By making observations at different times of the day and using observations from different places, he could prove that the comet, that comet was several times farther away than the moon. So that was certainly something. That was really the first step. Isso foi muito perturbador para os que acreditavam que Deus fixou as estrelas e planetas em suas órbitas e que o céu de Deus era harmonioso. Mas o trabalho de Isaac Newton e Edmund Halley no século 17 transformou esses enigmas astronômicos em verdades universais. Em seu monumental Principia, Newton propôs que objetos com massa exercem uma força de atração sobre outros objetos com massa, força que ele denominou gravidade. Newton and Halley work very closely on this. Newton in the 1680s observes two great comets, one of 1680 and one of 1682. They become convinced that the comet makes a hairpin turn around the sun, and that
These two comets are actually one comet. Cometa que seguia duas direções, rumo ao Sol e de volta aos rincões remotos do sistema solar. And Newton discovers that his new theory of universal gravitation can be used to explain the path of this comet, just as it can be used to explain the orbit of the Moon around the Earth or the orbit of the Earth around the Sun. So the comet of 1680-81 becomes a centerpiece of his Principia. Para confirmar a teoria de Newton, Halley estudou observações históricas sobre cometas do passado e acabou por fazer uma descoberta monumental. Edmund Halley realized that the descriptions of comets from 1456, 1531, and 1607 actually matched up very well with the comet of 1682. Halley convenceu-se de que esses quatro cometas eram o mesmo, o qual retornava a intervalos de cerca de 76 anos devido à força gravitacional do Sol. Ele confiantemente predisse que o seu cometa retornaria em 1758. And sure enough, Halley's comet did return in 1758. On Christmas Day, it was greeted with a widespread fanfare. But unfortunately, Halley himself wasn't around to see it. He died 17 years earlier. Com a ajuda de Halley, Newton provou que cometas orbitam por causa da previsível lei da gravidade. As leis de movimento de Newton revolucionaram a ciência mais que qualquer outra descoberta antes ou depois. A maioria dos cometas circula o Sol em grandes órbitas que nunca cruzam o trajeto da Terra ou de qualquer outro planeta. Alguns são puxados pela gravidade rumo ao Sol, onde são queimados por completo. E, mais raramente, alguns cruzam as órbitas dos planetas, incluindo a Terra. Mais raramente ainda, cometas e planetas encontram-se no mesmo lugar ao mesmo tempo em uma colisão. E tudo isso é regulado pela gravidade. Mas esses dois homens, Halley e Newton, eram filhos de sua época e não seguiram por completo os ditames da razão. It's often said that that swept away all the old superstitious beliefs about comets. But in point of fact, they actually embraced the old beliefs and raised them up to a much higher level in their science. Newton e Halley acreditavam que Deus usou cometas para criar o mundo e o dilúvio de Noé. Que, embora os cometas obedecessem certas leis da física, eles eram ferramentas usadas por Deus para expressar sua vontade. Mas Deus não precisava lançar cometas sobre a Terra para erradicar a humanidade. A gravidade permitia-lhes achar o caminho por conta própria. Embora não tenhamos horas e datas específicas, sabemos que nos últimos 4 bilhões de anos, cometas têm arremetido contra a Terra. A missão Impacto Profundo pode dar à Terra uma chance de revidar. Uma e 45 da manhã, 4 de julho de 2005. Se tudo correu bem, a sonda Impacto Profundo acabou de mergulhar no cometa Tempel-1. Cientistas do mundo inteiro esperam que o sinal viaje de volta à Terra, distante 115 milhões de quilômetros. I'm pretty certain that there will be a nice flash, a nice burst of material, but other than that, we don't really know what to expect. We hope that by observing exactly what happens, we'll be able to tell something about the structure of that cometary nucleus.
Essa incerteza ocorre em parte porque os cientistas ignoram quão sólido é o núcleo do Tempel 1, se ele é rijo e congelado ou solto e esfarelado. There's still a lot we don't know, but when you compare it to what we knew about comets 100 years ago, that was not very much. There were all sorts of ideas that comets really didn't have anything solid to them at all, that they were just the dust particles, just the dust stream. O público que aguardava o retorno do cometa Halley em 1910 levou um susto quando cientistas afirmaram suspeitar que cometas como o Halley continham ingredientes como arsênico e gás cianogênio em suas caudas. A órbita da Terra passou bem perto do Halley naquele ano, levando vendedores a oferecer máscaras contra gás como proteção. There was widespread pandemonium when people learned that there was cyanogen gas in the tail, because they were afraid that the cyanogen gas, which is a deadly poison, would actually contaminate the planet and make a toxic situation for them. But of course, there's really no way that could have happened. The concentrations are too dilute, and the cyanogen would have burned up in the atmosphere anyway. Não foi só isso. A volta do cometa Halley foi a sensação do novo século. O cometa era praticamente uma celebridade, retratado nas capas das principais revistas e glorificado em canções. Ele até se tornou garoto propaganda involuntário de um monte de produtos variados, desde colarinhos até tinteiros. Bottles of comet champagne that were uncorked, and they had a fine old time, you know, partying under the light of the comet. Mas a volta do Halley em 1910 também teve seu episódio nostálgico. O grande escritor Mark Twain, nascido em 1835, no ano da aparição anterior do cometa, havia predito que morreria durante a nova volta do Halley. Será a maior decepção de minha vida se eu não partir junto com o cometa Halley. O Todo-Poderoso com certeza disse, esses dois esquisitões inexplicáveis chegaram juntos e juntos deverão ir embora. Halley despontou no firmamento em 20 de abril de 1910. No dia seguinte, Twain morreu em sua casa em Connecticut. Quarenta anos depois, em 1950, o astrônomo Fred Whipple, do Observatório Astrofísico do Instituto Smithsonian, em Cambridge, Massachusetts, voltou a revolucionar nossa compreensão dos cometas quando sua teoria sobre a estrutura deles revelou um segredo embaraçoso oculto na lei da gravidade de Newton, segredo que atormentara os físicos por 200 anos. Os cometas não seguem as órbitas que Newton prescreveu. They do pretty much. But it was always embarrassing that comets did not perfectly follow the rules of gravity. And there was a wonder about this. And some people even conjectured that, well, maybe the laws of gravity don't work so far from the sun. Whipple insistia que cometas não eram bolas solares felpudas, e sim blocos maciços de gelo e rocha aos quais ele memoravelmente apelidou de bolas de neve sujas. Quando esses objetos sólidos, porém voláteis, voavam perto do tépido Sol, seus gases expandiam-se e explodiam como jatos sob a superfície, alterando a trajetória de suas órbitas e aposentando os cálculos de Newton. Fred explained this by this rocket effect. When the ice vaporizes from a comet, it produces a little push on the comet, and it can push it forward or it can push it backwards. Ao explicar o erro de Newton, Whipple ironicamente reafirmou a teoria gravitacional newtoniana. I would say it is really one of the most important ideas in the whole of astronomy in the 20th century.
Fred Whipple had that most important insight about the nature of comets, that they had to have solid material, that they were compact, that they were real objects in space, not just a loose collection. That allowed us to understand much better the orbits of comets. And so in a sense, it was confirmed right from the start. It was a theory that matched the observations and helped predict the motions of future comets. Whipple acreditava ter consertado o erro de Newton. Mas ele estava certo? Ele e nós teríamos de esperar cerca de 40 anos pela resposta. Whipple despendeu esses anos estabelecendo sua credibilidade junto à comunidade científica. Ele promoveu a exploração espacial e incentivou astrônomos amadores. Whipple achava que observações cuidadosas de satélites eram vitais para o nosso entendimento da atmosfera e do formato da Terra. Assim como observação cuidadosa dos cometas o haviam levado a compreender a estrutura deles. Muito antes de qualquer satélite ser lançado, Whipple organizava astrônomos amadores naquilo que chamava de Vigília da Lua. And so the amateurs in particular, the Moonwatch program, was ready when the Russians did rather unexpectedly send up Sputnik in October 1957. So he was ready for that. They got the orbit for it, learned things about the figure of the Earth and the density of the atmosphere. So that was a very great thing that he did. At 6:17 this morning, we did obtain a successful photograph of this Earth satellite in motion. This is not a still photograph that you're going to see, but rather one which is a motion picture. Let's see, Dr. Whipple and Heinrich, if we can... That is wonderful, isn't it? It is moving, are we correct, about 18,000 miles per hour? That's correct, yes. Por seu trabalho com a Vigília da Lua, Whipple recebeu um prêmio de distinção do presidente Kennedy em 1963. Dr. Whipple conceived and developed an optical satellite tracking system which stood ready to track the first artificial satellite launched and has since provided valuable scientific data concerning the nature of the Earth, its atmosphere, and outer space. His career. My father brought the whole family to Washington, to the White House, to meet President Kennedy when he received the award for distinguished public service. A confirmação da teoria da bola de neve suja de Whipple finalmente chegou em 1986, quando ele e o resto do mundo viram a prova. O cometa Halley fez sua primeira aparição moderna. Some of us had a bit of a concern that it would be hard to find the nucleus there in all the stuff that has come off an active comet. I do remember Fred saying, no, don't worry about it, the nucleus will be perfectly clear. And indeed it was, showing the comet in action in pretty much the way he suggested. Ao contrário de Edmund Halley, Fred Whipple viveu para ver sua teoria confirmada. 19 anos depois, Impacto Profundo estava prestes a expandir ainda mais nossa compreensão sobre cometas. Bem no alvo. A missão é um sucesso. Impacto Profundo mergulhou dentro do cometa. Imagens começaram a chover na central de controle do Hubble e pelo mundo todo. The spacecraft images are spectacular.
the highest resolution images ever of a cometary nucleus, and there's going to be, I'm sure, a lot more questions raised than answers probably. But just to be able to watch that thing homing in on the nucleus, I mean, it's really spectacular, and I guess we may never see that again. As fotos são 10 vezes mais detalhadas que quaisquer fotos anteriores de cometas. A nuvem cintilante e opaca indica que o cometa está coberto por um pó fino como talco. A projeção da coroa solar é tão grande que a cratera mal pode ser vista. Okay, here's... Oh, that's amazing. There's the before and after. We got our first look at the HST images, and in the 15 minutes between impact and the end of our observing window, we see a fivefold increase in the brightest pixel at the center of our image, as well as an extension in the coma, but we're in the process now of trying to measure that. Impacto profundo fornecerá aos cientistas uma mina de informação sobre cometas. Passarão meses, talvez anos, até que todo o volume de dados obtidos desse impacto seja analisado. Amanhã começará o trabalho para valer. 2, we have main engine start. 0, and liftoff of the Stardust spacecraft, returning a time capsule with the elements of the formation of our solar system. Burnout. 6 meses após o memorável 4 de julho cheio de fogos de artifícios celestiais, espera-se que a missão Stardust, lançada em 1999, retorne trazendo amostras de uma cauda de cometa. Mas uma coisa já está clara. Cometas como Tempo 1 são letais se cruzarem a trajetória da Terra. Haverá algum em nossa direção? Esta noite, a estrutura que transformou a Cidade Luz para sempre. As águas que escondem obscuros segredos e morte. Continuam os enigmas no Triângulo das Bermudas. Nesta quinta, continua o desafio do polo. A equipe britânica tem problemas com seus cachorros. Mesmo que a equipe norueguesa enfrente um inimigo incalculável. Viva a competição que recria a conquista do Polo Sul, utilizando as mesmas técnicas e equipamentos de 1911. Desafio no Polo. Nesta quinta, às 22 horas, somente por The History Channel. Não perca mais tempo cortando e picando frutas para fazer suco. Está na hora de você ter Juicer Valita. Mais suco, mais rápido e com a fruta inteira. Com Juicer Valita você extrai todo o suco das frutas, verduras e legumes em segundos. Graças ao seu motor de alta rotação com duas velocidades e seu sistema de microtrituração, o Juicer Valita extrai até a última gota da fruta, na hora. Sem cortar ou picar nada, você vai ter sucos nutritivos e saudáveis com legumes e verduras em apenas 10 segundos. Ligue agora e peça já o seu. Aproveite tudo com Juicer Valita. Com as fibras dos alimentos você faz pães, bolos, tortas, geleias deliciosas. Ele tem design sofisticado com 5 graus de inclinação, jarra de 1,5 litro com separador de espuma, coletor de polpa de 2 litros e bocal de metal que não mancha com o tempo. E você pode ter seu Juicer Valita nas cores prata ou branco. Escolha o que melhor combinar com a sua cozinha ou com seus eletrodomésticos. Peça o seu agora! Você recebe de presente este livro exclusivo com mais de 200 receitas. Faça sucos saudáveis e deliciosos para toda a família. E nesta oferta especial você pode ter mais praticidade e conforto com o Mix Valita. Ele prepara delícias em segundos porque tem lâminas que cortam tanto na horizontal quanto na vertical. E sua função turbo é ideal para ingredientes mais resistentes. O Mix Valita tem base anti-respingos que evita sujeira e bagunça durante o uso. Ele também é processador para picar e cortar tudo o que você quiser. Ele é perfeito para bater claras, cremes e massas leves muito rapidamente. Mix Valita tem haste destacável para maior conforto. É fácil de usar e pode ir a lava-louças. Ligue agora, peça seu Juicer Valita e tenha sucos saudáveis para toda a família. E nesta oferta especial por mais R$14,90 na parcela, tenha também o Mix Valita. Esta é uma oferta exclusiva que você só encontra na Polishop.
Ligue agora ou acesse www.polishop.com.br. Existem vidas fascinantes e inspiradoras que alteram o curso do nosso destino. São vidas que mudam a nossa percepção do mundo. E há somente um canal onde você poderá encontrá-las. É o Biography Channel. Desde o glamour das estrelas de Hollywood até a visão dos maiores líderes mundiais. É o Biography Channel. Você nunca esteve tão perto. Se a missão Impacto Profundo mostrará aos cientistas o que podem aprender indo a um cometa, a missão Stardust mostrará o que podem aprender trazendo um. Comets are made out of particles that are less than 1/1,000,000 of a meter in diameter. And to study those in detail, the mineralogical and organic composition, you really need tools that are much more sophisticated and complex and unreliable than you can fly on spacecraft. 3, 2, we have main engine start, 0, and liftoff of the Stardust spacecraft returning a... Stardust é a primeira missão espacial estadunidense dedicada exclusivamente à exploração de um cometa. A missão teve início em 7 de fevereiro de 1999, bem antes de Impacto Profundo, com o objetivo de coletar grãos de material do cometa Wild 2 e trazê-los à Terra para estudá-los. Ninguém sabe exatamente o que Stardust encontrará. I think comets have been surprising from day one. They were misunderstood 2,000-3,000 years ago, and they're still misunderstood. Any mission of this type, there's only one thing that's guaranteed, and that's surprises. A parte mais interessante da missão Stardust é o dispositivo projetado para capturar e armazenar as partículas da poeirenta cabeça do cometa, chamada de coma, conforme encontradas no espaço. The collector looks almost like a tennis racket, and if the strings are the frame, then between the strings and the holes is a material called aerogel, which is the world's lowest density solid. It's in a sense fluffy glass. And this material has a low enough density that when particles impact it, they actually can punch a hole into this low density material and come to a stop without being completely destroyed. Se a missão Stardust for tão bem sucedida quanto o Impacto Profundo, uma cápsula contendo fibra de vidro de baixa densidade como o aerogel cairá no deserto de Nevada na manhã de 15 de janeiro de 2006. Dentro do aerogel haverá pedaços de um cometa. As partículas colhidas pela missão Stardust serão talvez as primeiras amostras prístinas de poeira cometária a entrar na atmosfera da Terra. Mas pedaços de cometa atingem a Terra todos os dias. A meteoric dust falls on the Earth all the time. You know, all the meteor showers that people go out to see, the Perseids, the Orionids, the Geminids, all these things, these are all largely from comets, dust from comets. Mais uma vez. Meteoros ou estrelas cadentes são demonstrações visíveis de luzes nos céus quando fragmentos de entulho queimam ao adentrar nossa atmosfera. Em outras palavras, poeira cometária está sempre caindo do espaço quando nosso planeta cruza o trajeto de entulho deixado na esteira de um cometa. What happens is that as a comet goes around the sun, and it heats up and sublimates and it casts off material, the material spreads out into what you might think of as a stream of debris. If the comet's orbit intersects the Earth's orbit, then the Earth can run into that debris every year.
Às vezes, os próprios cometas são despedaçados. When a comet goes very close to the sun, it can be split tidally by the sun, by the tidal action of the sun, breaking up into many pieces. Meteoritos são rochas que, encontradas na superfície da Terra, possuem origem extraterrestre. Elas caem dos céus. Em sua maioria, os meteoritos são fragmentos de asteroides quebrados ao entrar na atmosfera da Terra. Muitos podem ser achados em coleções públicas e privadas. We see meteorites hitting the Earth all the time. You know, there are tons and tons of meteoritic debris that come down on the Earth on a regular basis. Esses objetos ocasionalmente produzem espetaculares bolas de fogo quando tocam a atmosfera, refugindo e partindo-se em pedaços ao precipitar-se sobre a Terra. Mas até o ano 2000, os cientistas concordavam que nenhum meteorito de qualquer coleção podia remontar a um cometa. No ano 2000, porém, uma espetacular bola de fogo que cruzou os céus do norte do Canadá inaugurou um mistério. Os meteoritos que essa bola de fogo produziu diferiam de todos os outros meteoritos em qualquer coleção. Eram os objetos mais antigos que alguém já havia tocado. Poderiam ser pedaços de um cometa? E Jacqueline Corner dirigem uma hospedaria no lago Tagish, onde vivem com seus 21 cães. Eles estão acostumados com ursos, lobos, coiotes e outras criaturas selvagens que os cercam nesse canto remoto do Canadá. Mas não estavam preparados para o que viram na manhã de 18 de janeiro de 2000. I just wanted to make a fire and I was walking towards the stove and we had propane light going in the cabin and suddenly it got daylight in the house. So I was looking outside the window and I thought just like, what is Bea doing? It was still very dark outside. I could barely see just the tip of the mountains. And then suddenly the whole sky just lit up and I looked up and I saw, first in the beginning, I just saw how much the landscape was enlightened. And gradually I saw in a high speed there came an object, you know, like a flare coming in parallel to these mountain ridges. And then I heard the big bang, and then the whole house started to shake. Jackie came out from the lodge and said, what happened? And I said, well, it looks like a big meteorite just was flying by. And we were both very glad that we have not been hit. A bola de fogo foi vista ao longo de 800 quilômetros. A week later, a local resident was driving south on the ice of Tagish Lake and found the meteorites. Hugh DeBrand e seu colega Peter Brown, da Universidade de Ontário, organizaram uma expedição ao lago para colher amostras do meteorito e procurar outros. Tiveram sorte por esse meteorito em particular ter caído em um local acessível.
very nice. Mesmo antes de levá-lo ao laboratório, sabiam que ele era incomum. Let's see if we can zoom in on that. There we go. This is an interior piece. See the white inclusions. Well, the first thing that we want to know about any meteorite is how dense it is. And we could see right away that Tagish Lake was very unusual, because normally when you pick up a meteorite, it's quite heavy for its size. That's often how you know that you have a meteorite, not an ordinary earth rock. But Tagish Lake was quite a lot lighter than an ordinary rock. It felt sort of like a charcoal briquette in your hand. And it turns out that Tagish Lake is actually the least dense meteorite that's ever been recovered. Oh, Alan. Oh, beautiful. Now... O meteorito era também excessivamente frágil e parecia conter alta concentração de material orgânico. Logo foi cogitado que o meteorito poderia ter vindo de um cometa. Os cientistas perguntaram-se qual aspecto teria um pedaço de cometa. Como ainda sabemos tão pouco sobre a composição dos cometas, os cientistas discordam sobre sua capacidade de originar meteoritos. The question is, are there big pieces of solid material that would make it through the atmosphere? Maybe something like Tagish Lake meteorite is what it would look like. But if they only come in little small grains, then those won't make it through the atmosphere and we will never have a cometary meteorite. I think what you're asking is if there are chunks of rock, something that you might go out and find in your yard, inside of a comet. Probably not. Nem todos concordam com os cientistas que pensam assim. Oh, I think they're absolutely wrong. I think that comets could very likely have very large planet-like chunks in them. Some comets could have a very appreciable impact. Não somente fragmentos individuais podem causar estrago. Cometas inteiros são capazes de impingir enorme dano, como ocorreu em 1994. No fim dos anos 90, o geólogo Eugene Shoemaker convencera a muitos na comunidade científica de que corpos extraterrestres haviam colidido com a Terra no passado. E não havia razão para julgar que não o fariam no futuro. Muitos acharam isso altamente improvável. Well, Gene and Carolyn Shoemaker and I did find something. March the 23rd, 1993. A comet called Shoemaker-Levy 9. It was announced a few weeks after discovery that that comet was going to collide with Jupiter, not with the Earth, but with Jupiter. It was about 16 months between discovery and impact. If we were to have found a comet that was 16 months away from colliding with the Earth, there isn't a whole lot we could have done about it. A gravidade de Júpiter havia feito o cometa em pedaços, os quais dirigiram-se para colidir com o planeta. For the first time in human history, we were going to actually witness the impact of a comet against a planet. And on July the 16th, 1994, all the way to July 21st, 1994, we were all transfixed as 21 fragments of this comet collided like a freight train, one thing after another, into the atmosphere of Jupiter. These comet fragments were traveling at approximately 40 miles per second. At that rate, each of these comets would cross the United States in about a minute. That generated something like 6 million megatons of equivalent energy. That's roughly one Hiroshima-type blast every second for 13 years. So Mother Nature has an arsenal that is really unparalleled. Sem dúvida, cometas colidem com a Terra, pois temos as crateras de impacto para prová-lo. A ciência nos diz que, com base no número de asteroides e cometas em nosso sistema solar, ao menos 5% dos impactos da Terra vieram dos cometas. Das quase 200 crateras conhecidas, qual poderia ser de cometa? We're standing here at the rim of Upheaval Dome, which, as you look into this feature, you can see is not really a dome, but it's more of a crater or a hole in the ground. Down to the bottom, it's probably about 1,500 vertical feet. We're up here on the top edge of it.
And across, we're looking at maybe about 2 miles to the next rim and 3 miles for the entire structure across. So it's a pretty big feature. And it stands out really clearly in the Colorado Plateau because it's a spot where the rocks are sticking up at very bizarre angles. And we can see that right in the middle here. So something pretty dramatic happened in this spot. Gene Shoemaker foi dos primeiros a identificar domos sublevados como cratera de impacto. Ele e sua esposa, Caroline, encontraram dezenas de outros por toda a Terra. When an impact takes place with a comet or an asteroid, it's a tremendously energetic event. The object explodes when it hits with 100 times the force it would have if it were made of TNT. And it explodes whether it's a comet or an asteroid, leaving very little, if any, trace. Parecia lógico que cometa cuja maior parte é formada de gelo derretesse ao adentrar nossa atmosfera. If it were traveling at 6 miles per second, that would probably be true. But it hits the upper atmosphere and 5 seconds later it's hit the ground. There's no time to melt, there's no time to vaporize. If you have a big enough chunk of material, it's going to hit you. There's no escape. Após analisar o meteorito do Lago Tagish e sua trajetória, os cientistas foram capazes de afirmar que o meteorito não é um fragmento de cometa. No entanto, esse meteorito, o mais antigo, o menos denso e o mais incomum de todos os meteoritos já encontrados, ainda pode ajudar-nos a entender melhor os cometas. Os cientistas admitem que se um fragmento de cometa aterrissasse em nosso planeta, seria muito parecido ao estranho meteorito do Lago Tagish. The differences between asteroids and comets are slim. So we may just be talking semantics here. If you have a piece of a very, very primitive body, it may not matter if you call it an asteroid or comet. It's still telling you something about the kinds of conditions that existed in the solar nebula in that region of space when planet formation was taking place. Quando cometas colidem com a Terra, as crateras que formam são idênticas às que os asteroides fazem. Mas há diferenças entre asteroides e cometas. A NASA tem teorias sobre como desviar da trajetória da Terra um asteroide que arremetesse contra nós, mas não tem plano algum sobre o que fazer se um cometa vier em nossa direção. Cometas são grandes demais, com quilômetros de largura, e surgem muito repentinamente para que se trace um plano. Então, qual é o plano? Até agora, nenhum cometa genocida foi visto rumando em nossa direção. Mas podemos encontrar um amanhã, ou podemos ser surpreendidos por um sem aviso. E é por isso que estamos alertas. O que fariam os seres humanos se um cometa de bom tamanho fosse descoberto nos próximos 5 anos com uma órbita que o pusesse em rota de colisão com a Terra? Morreríamos, se não todos, muitos de nós. É mais fácil lidar com asteroides. Eles são menores e teremos rastreado quase todos os grandes dentro de poucas décadas. Asteroides normalmente ficam dentro do estreito cinturão asteroidal, por isso sabemos onde encontrá-los. Mas os cometas podem vir de qualquer direção do espaço, pois a nuvem de Oort, o local remoto onde está a maioria dos cometas, não é um cinturão de entulho, e sim uma concha ao redor de todo o sistema solar. We do not have the technology to defend against a comet. We don't know how to alter its orbit. We don't have the energy to blow it apart. If we had warning that a comet was going to hit the Earth, we would just be trying to make the plans for how to survive the impact. We might evacuate the area where it was likely to hit, but we couldn't stop it. Comets are nature's unstoppable projectiles. Gene Shoemaker told me his hunch once, which was that as a result of all of our efforts to find all the near-Earth
bodies that we'll find that something may be coming in to hit us, but it'll be 10,000 years downstream, and thus you don't do anything until 9,950 years from now. Perscrutamos os céus, contamos os cometas e asteroides e cruzamos os dedos esperando nada encontrar rumando em nossa direção antes de termos a tecnologia para afastá-lo. Depois que o cometa Shoemaker-Levy atingiu Júpiter, toda essa vigilância tornou-se mais urgente. O Congresso dos Estados Unidos aprovou fundos para um levantamento espacial destinado a catalogar tudo o que existe em nossa vizinhança solar. Isso significa cerca de 40 mil asteroides com um diâmetro maior que 800 metros. Ninguém sabe ao certo quantos cometas existem, talvez trilhões, e estão longe demais para contar, a não ser que venham para o sistema solar interno. The purpose of the Space Guard survey, which is underway now, is to make sure that no comets or asteroids sneak up on us, that we can do a complete survey of the sky and find these objects months or years before they hit. Otherwise, you know, something really could sneak up. We report the observations that we make to the Minor Planet Center in Cambridge, Massachusetts, which serves as a worldwide clearinghouse for these sorts of observations. Astrônomos do mundo inteiro informam sobre novos objetos ao Centro Planetário de Brian Marsden, onde são avaliados, catalogados e vigiados. O objetivo é assegurar que vejamos qualquer coisa rumando em nossa direção a tempo de protegermos. A bola de fogo acesa no sudoeste dos Estados Unidos na manhã de 15 de janeiro de 2006 era esperada. A cápsula do Stardust tornou-se o mais veloz objeto feito pelo homem a adentrar nossa atmosfera. Equipes de resgate acorreram em busca da cápsula para ver se as amostras trazidas por ela haviam resistido à reentrada na Terra. O especialista em cometas Fred Whipple teria adorado estar presente à aterrissagem. Ele assistiria ao lançamento em 1999 para um encontro com o cometa Wild 2 e esperava assistir ao retorno. When the Stardust mission came together, my father was on the team, and at that time he was the oldest living scientist to be involved on a team like that. So it was very exciting, and we were all really saddened by the fact that he wasn't able to live to the completion of that project and find the results. Had he been alive, it would have been in his 100th year. So, only lived to 97, didn't quite make it. Whipple morreu em 30 de agosto de 2004. Perdeu o retorno de Stardust por um ano e meio. A NASA acredita que as amostras trazidas com o aerogel são prístinas, melhores que o esperado e maiores que o antecipado. Agora serão enviadas a cientistas do mundo todo para estudo posterior. Uma nova geração de cientistas inspecionará o material coletado pelo aerogel da Stardust. Missões como Stardust e Impacto Profundo mantêm astrônomos ocupados por anos, analisando a informação obtida e mais missões serão planejadas. Continuaremos estudando cometas, não somente para aprender sobre nossas próprias origens e a possibilidade de vida pelo universo afora, mas também porque o que aprendermos poderá salvar a nossa espécie. Nem todos nós viveremos para descobrir as respostas, mas acreditamos que a razão e a ciência serão nossa salvação. É no mínimo irônico pensar que as gerações futuras talvez nos salvem daquilo que nos deu a vida. Somos os filhos dos cometas. Nossos componentes são os deles. E nossos futuros estão entrelaçados aos deles.